for folks to join. In the meantime, if you can, there is interpretation on the bottom of the screen. You can click the globe at the bottom of your screen and choose which language you would like to listen to the meeting in. And give us a couple more minutes and then we'll get started. Carolina, would you mind please letting everyone know in Spanish that we're just waiting a couple more minutes and then we'll get started? And then Christian, if you wouldn't mind doing that in Portuguese and directing folks to the interpretation button just for this first part. Okay, Peter. Buenas tardes a todas, a todos. Estamos esperando a que ingresen algunas personas más y por el momento pueden escoger el idioma que prefieran en la parte de abajo donde están las herramientas, justo al lado a mano derecha de las reacciones. Entonces ahí pueden escoger inglés, portugués o español. Gracias. Boa tarde a todos. Também gostaria de dar as boas-vindas a todos e dizer que a gente está aguardando a entrada de mais alguns participantes. Em breve vamos começar. E para aqueles que preferirem receber a informação, escutar o áudio em português, é só clicar no botão Interpretação e selecionar, dá para selecionar inglês, português ou espanhol. Um ótimo evento a todos. Thank you, Carolina and Christian. I think we might make a start. We're a couple minutes later, and if folks come up, then we will allow them to join momentarily. So before we get started with the content of the day and introduce it, and I tell you who I am, I'd like to turn it over to Craig Hodges, the director of Origin Global, for what is called an acknowledgement of country. Craig. Thanks very much, Peter. And just to introduce, this is something we do in Australia to acknowledge the traditional owners of our land who have been here for over 60,000 years. And it's just a recognition of the fact that, you know, these lands have been occupied by people from, you know, our First Nations people for such a significant time. And it's really just an acknowledgement to them and their history to our country. And recognizing also the fact that we have a number of nations joining us today who also have First Nations people. So it's acknowledgement to all of those people. So I would like to acknowledge the Wurundjeri people of the Kulin Nation, who are the traditional owners of the land I reside on, as well as the traditional owners of some of the lands others from Melbourne may be joining from, and pay my respects to elders past and present. Origin recognises sovereignty has never been ceded and respects the cultural heritage, beliefs and relationships to country, which continue to be important to First Nations people living today. I would also like to acknowledge those joining us from Brazil, Colombia and other nations in South America who today pay respect to First Nations people from those countries as well. Thanks, Peter. Great. Thank you, Craig. And just an apology for the typo that we had on that slide, misspelling Colombia. We do know how to spell the country, no worries. Great. So we have interpretation that is available in these languages. And hopefully you heard that announcement as well from Carolina or Christian. The globe function at the bottom of your screen allows you to listen in different languages. Maybe, Penn, if we go to the next slide, you'll see where. Thank you. So you see the option there to listen to English, Spanish, or also Portuguese is available. We're really excited that we have this opportunity to have such a diverse group of people in multiple languages. Just to say that one of the things that we always hear about
global mental health and global health in general is the exclusion of people who don't speak English. So we're trying today to rectify that in one webinar at least. So thank you very much for joining, and I hope that the interpretation is useful for all of you. Couple of housekeeping items before we get to introductions. So if you would just remember, keep your microphones off when you're listening to other people speak, so we don't hear background noise. And then there's going to be a Q&A section toward the end of the session. And during that time, you can raise your hands using the Zoom function at the bottom of your screen, or you can also use the chat function throughout the meeting to ask your questions, to post your comments, to interact with one another. And we will be monitoring that chat on our end at Origin. Just to say also that the meeting is being recorded. Unfortunately, Zoom does not have the functionality to record all of the different languages. So what you will hear mostly is the English, but it's actually the main room overall. So you'll hear different people speaking in different languages, and that's the recording that will be available afterwards. But we just invite you to remind yourselves to know that the recording is in progress as we go out throughout the session here. Okay, so I'm gonna walk us through the introduction and then, the agenda, and then we're gonna do a quick introduction with everyone just to get a sense of who's in the room and where you're coming from. So that will take 15 or 20 minutes. We'll do a little bit of an introduction from Origin Global, which is who I work for. And then we will turn to our different partners in the various countries. So we have 30 minutes of presentations from a group of organizations in Colombia, which is talking about the embracing the traditional and the Western indigenous young people's pursuit to promote mental well-being. After that, we will have a fireside chat for 30 minutes with our colleagues from Brazil. Then you can go to the next slide. And this is, they'll introduce themselves, but it's academics and young people from Brazil speaking about youth mental health there. And we have also a special guest in some senses. Isabella is an advisor to Origin Global's work. And so she's also a young psychologist and is now studying in London. So she'll give her perspective and some special remarks. And then we'll have a chance for question and answer before we wrap up at the end of the day. So to get to the introductions, I would like everybody who's on the call to be able to give a brief introduction of themselves. There's 30 of us on the call, so we want to keep this very, very quick, 20 seconds maximum. And if you would, in the introduction, just say who you are and where you are. And if you wouldn't mind, just say how you're feeling and what you're grateful for. So very quick, 20 seconds. I will call your name to facilitate the transition between people. So I'm Peter Varnum. I am the Associate Director for Origin Global. I am based in Norway, although I'm right now in the United States. And I am feeling very excited for this opportunity to learn from all of you today. And I'm grateful because I became a father for the first time a couple of months ago. So it's a good thing to be grateful for. I'm just going to go down my screen. So Craig, Carolina, and then Christian. Thanks, Peter. My name is Craig Hodges. I'm the director of Origin Global. And I'm feeling excited because of this opportunity today to hear from other people around the globe in terms of what they're doing in the youth mental health space, and the fact that we can actually have it in the languages of the people of the countries that people are coming from, which is fantastic. And I'm also grateful for the fact that I've just had my first coffee for the morning, so I'm very energized. Thanks, Craig. Carolina, Christian, and then we'll do Anna. Bueno, buenas tardes. Mi nombre es Carolina Bermúdez. Soy antropóloga. Trabajo. I should change to Spanish. Trabajo con Community Works y con Kindred en el proyecto con OPIAC, que ya les presentaremos. ¿Cómo me estoy sintiendo? Concentrada con toda esta logística de idiomas y botones y presentación. Y bueno, agradecida por este espacio para poder compartir el trabajo que hemos venido haciendo con el equipo. Gracias.
Boa tarde, meu nome é Christian Killing, eu sou psiquiatra da infância e adolescência, baseado em Porto Alegre, no sul do Brasil. Trabalho predominantemente com depressão na adolescência e tô muito feliz de estar aqui hoje e grato pela oportunidade de estar trocando experiências com colegas de lugares diferentes aí do planeta. Meu nome, então, é Ana Vidoni, estou aqui em Porto Alegre, né, Rio Grande do Sul, Brasil, sou estudante e eu estou muito feliz de estar aqui, poder ouvir todo mundo e hoje eu estou muito grata por poder estudar e aprender mais sobre, enfim, saúde mental e poder ajudar jovens brasileiros. Thank you both. Let's go with Ella, Luiz, and then Isabella. Hi, everyone. My name is Ella. I'm from Melbourne, and I am feeling really good. I'm feeling very excited to learn from you all this morning, and I'm feeling very grateful for my partner who just bought me a coffee off the screen right then. So, yeah, thank you very much for having me. Olá, pessoal. Eu sou Beto, sou aluno de mestrado na USP de psiquiatria. Trabalho atualmente com projetos de design de inovação. Eu estou me sentindo bem animado. Hoje foi o primeiro dia do Fórum de Crianças e Adolescentes da Unicef e na abertura fortaleceram bastante a importância da criação e do fortalecimento de ecossistemas para a gente conseguir escalar essas iniciativas e conseguir obter mais impacto além das evidências científicas que a gente acaba gerando nos nossos projetos. Olá, gente. Que estranho falar português num evento da Origin. Mas eu sou a Isabela, eu sou psicóloga, sou do Brasil, de Fortaleza, mas estou morando aqui em Londres. Eu faço mestrado em Psicologia Cultural e Psiquiatria da Saúde Mental e também faço parte do conselho de algumas organizações de jovens, né, tanto a Global Shapers Community quanto a Origin Global. E aí, é isso. Eu tô me sentindo com frio, porque eu sou uma cearense no frio de Londres, mas sou grata pelo meu aquecedor. E é isso. Boa noite para todo mundo. Thanks, Isabella. Let's next will be Pedro, then Owen, and then Hector. Hi, everyone. Desculpa, vou falar em português. Então, eu sou Pedro Pan, sou psiquiatra da infância e adolescência. Eu sou também professor de uma universidade aqui em São Paulo, onde eu estou baseado. E sou também do conselho diretor de uma organização não governamental chamada Instituto Ame Sua Mente, que tem o objetivo de mudar a cultura sobre saúde mental no Brasil. Eu me sinto muito... Vocês estão me ouvindo? Acho que sim, né? Me sinto muito feliz de estar com todos e abençoado porque eu consegui chegar na hora certa, mesmo com o trânsito de São Paulo. Hi, everyone. My name's Owen Kalacki. I'm the Director of Research at Origin and the Academic Lead in Origin Global. I'm just really excited about this event and loving the fact that we have translators so that people can speak the language they want to and listen in the language that they want to. And I'm very grateful that I got to go for a kayak this morning on the river that's in the background behind me. Thanks, Owen. Hector, and then Luciana, and then Rafael. Hola a todos. Soy Hector Fabio Yucuna. Soy indígena Yucuna del Departamento del Amazonas, Colombia. Líder indígena, actual coordinador de Juventud Nacional de los Pueblos Indígenas de la Amazonía Colombiana. Me siento feliz porque por primera vez las juventudes indígenas tenemos
espacio en estas grandes plataformas con grandes personalidades como lo son ustedes. Y estoy totalmente agradecido con la vida y con el Padre Creador que me permite estar aquí de frente a ustedes y en ese gran espacio de salud mental para los pueblos indígenas. Olá a todos, sou a Luciana, eu sou gerente executiva do Instituto Cactus, que é um instituto que trabalha para promoção e prevenção em saúde mental, principalmente de mulheres e adolescentes, fazendo grant making, fomento e advocacy. Eu estou me sentindo feliz por estar fazendo parte dessa discussão em um grupo tão rico e diverso, acho que isso só soma e agrega, e eu sou grata por este ano que, apesar de ter sido difícil e desafiador, eu pude vivenciar isso ainda numa posição de muito privilégio, então fico feliz de poder estar acabando esse ano da forma como está. Boa tarde, bom dia ou boa noite a todos, dependendo de onde vocês estão. Eu sou o Rafael Massuda. Eu sou médico-psiquiatra, sou professor da Universidade Federal do Paraná, que é um estado do sul do Brasil. Coordeno algumas áreas de assistência, tanto de pessoas com transtornos mentais adultos quanto adolescentes. E estou muito feliz de estar aqui, acho que é uma oportunidade ímpar de estar com diversos países, com diversas realidades que algumas vezes estão juntas, algumas vezes são diferentes. E eu sou muito grato por estar aqui neste momento, num ano tão difícil quanto foi este ano de 2021, por conta da pandemia. Então, estou muito grato também por isso. Thanks, Rafael. Let's go next to Juliana, and then Marcelo, and then Maria. Tem duas Julianas? Eu vi, ou sou eu? Sou eu? Ok, thank you, Rita. Olá, eu sou Juliana Fleury, eu sou CEO voluntária de uma organização, uma NGO chamada ASEC, Associação pela Saúde Emocional de Crianças no Brasil. Sou membro do Board de Partnership for Children, uma charity in UK, que é né, uma rede de mais de 30 países que implementam programas baseados em evidências. Sou também membro da União Internacional de Health Promotion and Education e estou muito feliz em estar hoje aqui. Eu tenho seguido, tentado estar com, né, respondido e-mails do Peter, tentando ver essa agenda da Global Mental Health Network e não consegui, então sou muito feliz e ver tantos brasileiros aqui conectados, porque na UPS eu sou praticamente a única brasileira e sou muito grata por estar hoje na minha cidade natal, my hometown, vendo a minha mãe depois de 2 anos, então eu sou muito grata por estar terminando o ano estando aqui e conseguir estar com vocês. Acho que vai ser, né, transformador esse nosso encontro. Muito obrigada. Thanks, Juliana. Marcelo, and then Maria, please. Hola, muy buenas tardes. Un saludo muy especial para cada uno de ustedes. Mi nombre es Marcelo Muñoz. Yo soy indígena del pueblo Tatuyo, del departamento del Vaupés, frontera entre Colombia y Brasil. Me siento muy feliz de conectarme con ustedes a través de esta plataforma y también porque acabo de saludar a unos amigos indígenas que son del pueblo Nucac, aquí en el Guaviare. Son los últimos nómadas del mundo. Apenas llevan unos 30 años de contacto con el mundo occidental. Entonces,
muy feliz de trabajar con ellos e igualmente conocerlos a cada uno de ustedes que nos conectamos en diferentes territorios de este cosmos que es tan bonito y aprender hoy mucho de ustedes, de conocer gente maravillosa, de diferente pelo, de diferentes barbas. Bueno, en fin, esa es la diferencia que nos une en este momento. Por eso estoy muy feliz. Muchas gracias. Bueno, buenas tardes a todos y todas. Yo soy María José Montoya, soy abogada y hago parte de Sinergias, que es una ONG colombiana que se enfoca en la salud y en el desarrollo social. Bueno, estoy nerviosa porque mi red está un poco mala hoy, pero también muy agradecida por poder trabajar en temas de salud mental de pueblos indígenas y pues un proyecto liderado por jóvenes que ha sido como el sueño de la organización. Entonces, bueno, gracias y pues también agradecida por estar en este espacio. Thank you, Maria. Let's go now to Claudia, Elaine, Diana, and then Tanya. Olá a todos, eu sou a Cláudia Burfetz, eu sou de Porto Alegre, também do sul do Brasil, sou colega da Ana e trabalho também com o Christian, que está nesse call, e eu estou muito feliz de poder estar vendo todas essas pessoas, como várias pessoas já disseram, de várias partes, e de poder estar na América Latina falando em português e participando desse evento. Muito obrigada a todos pela organização. Thanks, Claudia. Elaine, can you hear us? Would you like to introduce yourself? Okay, maybe we'll come back to you. Diana, and then Tanya, and then Simona. Diana, I can see that you're speaking, but you're muted, so we can't hear you. No, you're still muted. There ahora, we go. ¿Me yes. Listo, pues nada, pues muy buenas tardes para todos. Mi nombre es Diana Quintero y yo soy actualmente pues parte del equipo asesor de la Coordinación de Juventud de la OPIAC. Y pues bueno, pues agradecerles a todos por este espacio. Creo que es supremamente enriquecedor conocernos y pues tenemos un propósito en común, creo que es justamente transformar algunos de los espacios desde nuestros saberes, desde nuestros perfiles. En mi caso, pues yo soy administradora y politóloga y pues bueno, he trabajado con comunidades indígenas ya hace unos años, entonces bueno, atenta a cualquier cosa que podamos apoyar y pues muy feliz de estar con ustedes el día de hoy, agradecerles. Yes, thank you, Diana. Let's go to Simona now. Hola a todos, Simona Reyes. Yo soy antropóloga y hago parte de la Fundación Etnollano, entidad que llevamos 35 años acompañando procesos con comunidades indígenas en la zona de la Amazonía y Orinoquía. Y hacemos parte del equipo intercultural que estamos haciendo este proceso con salud mental en jóvenes. Muy feliz de estar acá, mucha interculturalidad. Estoy contenta por un día soleado después de varios de invierno. Gracias a todos. Great, thank you, Simona. Is there anybody else who hasn't had a chance to introduce themselves? Please go ahead and speak now. Hi, I'm Lane. I'm sorry, I was taking the path to going upstairs. I'm calling from Brazil. I'm a traditional licensed psychiatrist. Great, thank you, Elaine. Appreciate it. Well, I'm very happy that we are all here. There are a number of us on the call and certainly plenty more who are working in the space around this area. We're very cognizant that, you know, we're being represented here, or Latin America, I should say,
is being represented only by those from Argentina and Colombia, which is far from the entire region, but I think it is a good start. I'm going to turn to the director of Origin Global, Craig, now to speak with you a little bit more about this series and about other work that we do as Origin Global. Craig. Thanks. Thanks, Peter. And again, thanks everyone for joining us this morning or this afternoon, wherever you're joining in from. It's so great to see everyone here. Just to give you a bit of background to Origin, in case you have never heard of us as an organisation, we're the National Centre of Excellence for Youth Mental Health here in Australia. And one of, I think, the world's largest non-government organisations that has a focus specifically on young people's mental health. We run a number of program areas in our organisation, from clinical programs to research to policy to looking at the development and translation of research into practice and looking at new models and approaches for young people's mental health. In terms of Origin Global, we're a relatively new program, and we sort of formed, I guess, from the work that we commenced in 2019 in a partnership we developed with the World Economic Forum. And part of our brief with that project was to look at developing a global framework for youth mental health. So looking at the learnings that had come out of our 15 or 20 years of research at Origin, and trying to describe the best ways or approaches to develop models or approaches for young people's mental health, recognizing that, you know, what works in Australia would look very different to, say, what works in Brazil or Colombia, for example. So the global framework was a way of trying to identify key principles, as we referred to them as, which could be applied in different settings and contexts. And again, recognizing that in establishing new programs, each country would have different resource capacity in what they could put into developing new programs. So it was important to develop the framework in a way that could be implemented in different context settings and cultures. Since then, we've gone on to develop Origin Global. And as part of our work, we exist for three key reasons: to help organisations and communities design, implement, and evaluate youth mental health services that make sense in their context and culture, to bring organisations together to facilitate sharing of knowledge and practice in relation to youth mental health innovations that further embed new models and programs, a bit like we're doing today, and I'll talk about that in a moment, and also to elevate the importance of youth mental health on national, regional, and global agendas. And I think we've never seen probably a more critical time when mental health has been so important across the globe, with the impact of the global pandemic on people's mental health generally. And certainly we're seeing an unprecedented demand for services in this country from young people, but we're also hearing about that in other countries around the world. In terms of this particular series, we developed this some months ago, whereby we were hearing from different countries and regions about wanting to know more about what other people were doing in relation to youth mental health. How were they developing youth mental health programs in Asia, in Latin America, in sub-Saharan Africa? And so what we decided to do was establish these Youth Mental Health in Action series, which was really a way of sharing knowledge and information on how people were developing programs, what they were learning, and the capacity to be able to share that with other people who were looking to develop programs in their own countries and communities. And hence why we're here today. It really is that opportunity to hear from what's happening in Colombia and the program that's being established there, and also about the work that's happening in Brazil. So I think this is a great opportunity for us also in Australia to learn what's happening in different parts of the world, where we really often don't necessarily get those opportunities. And certainly, you know, virtual events like this have its advantages in being able to demonstrate what other people are doing around the world. So I'm very excited about this opportunity and look forward to learning from you all. So I'm going to hand over to my colleague, Ella, now, who will talk to you about how we engage young people in the work that we do. Thanks, Craig. And hi, everyone. Just again, my name is Ella Gao. I'm the Youth Engagement Lead of Origin Global, and I'm based in Melbourne, Australia.
I'm really thrilled to be joining you today. As both a young person and a service user myself, I'm really passionate about improving youth mental health, and I think it's never been more important than in the current climate as well. So I'm just going to briefly speak about what youth engagement means to us at Origin Global and our approach, and also just the why behind it. So I guess just to start with a general definition of what youth engagement is, it's about empowering all young people as valuable partners in addressing and making decisions about issues that affect them personally and the things that they believe to be important. And so how does Origin Global approach youth engagement? Well, we know it's a win-win. It's equally beneficial for both young people that engage with us, but also for us as well. It improves our organizations and services, the broader community, and also youth engagement supports young people to grow and develop and learn. But also it's about supporting young people's right to participate in society and community life and empowering young people to become independent and aware self-advocates. So I suppose taking more of a global level approach, Origin Global really believes that young people are active participants in all aspects of what we do. This goes from strategy development to design, implementation and evaluation of our programs, our advocacy and education efforts. And so in taking that sort of viewpoint, young people we define up to 30 years old, acknowledging obviously that that changes in different places around the world. And, you know, it can be older, it can be younger, depending on different cultures of what's seen as young, but that's sort of the approach that we take. And so we have a number of ways that young people engage with the work that we do. One of them is that we have an advisory council, and Isabella, who is on this call today, is one of the young people who are one of the experts on our advisory council. We have over a third of the members who are young. We also have young people involved in staff and advisors in terms of application processes. We have representation from five continents in the fellowship, the Origin Global Youth Mental Health Advocacy Fellowship, which is a program that Tanya, who was on this call, is part of, which is supporting 12 young people to grow their advocacy skills and knowledge. But also taking a step back to where we came from before Origin Global existed, as Craig was saying earlier, the World Economic Forum project that we worked with, that actually came from a young person. They initiated that partnership with the World Economic Forum. And both that and the fellowship was designed by young people. So I guess just really to emphasize that young people we see as being partners in all that we do, in our structures, in the way that we approach tasks and all of our main projects. And I suppose in considering all of this, we know that young people have complex identities that involve gender, culture, location, sexuality and ability. So it's crucial that a diverse range of voices are included to bring a wider representation of identities and interests in shaping mental health services and supports. So that's why we have young people involved in everything, you know, because we know that young people are key in determining the types of services and supports that are relevant for their circumstances today. No one knows better what they need than the young people themselves. And they're experts by experience, and they have a right to be involved in the decisions that affect them. Youth engagement does lead to better health outcomes for young people, adults, agencies, and communities. And globally, we have seen a rise in the number of young people becoming advocates for improved mental health programs in their own countries and areas where they reside. So we know that there's a lot of passion there, and there's so many young people that really want to get involved in mental health efforts around the world. But we also know that young people aren't always getting the help that they need, and they often do turn to their peers for support. So again, we really need to honor the fact that young people are not this one big homogenous group, and they should be considered with nuance to consider how social and cultural backgrounds and experiences shape their identity. So that's a very high level overview, I suppose, of what we do at Origin Global and why youth engagement is important. So I'll hand back to Peter. Thank you, Ella. And it's really great to see in action the expertise of young people like yourself
as you were discussing, and we're going to see more of that now. I will turn Carolina to you and your group to have your presentation for the next 30 minutes. Perfecto, Peter, muchas gracias. Voy a compartir pantalla. Entonces, somos un grupo de varias organizaciones y le voy a dar la palabra a Héctor Yucuna, quien es el líder coordinador de este proyecto. Entonces, adelante, Héctor. Muchas gracias, Carolina, y nuevamente saludar a todos y a todas. Nuestro proyecto se llama Abordando lo Tradicional y lo Occidental, la búsqueda de los jóvenes indígenas para promover el bienestar familiar, el bienestar mental en el departamento pues, de nuestra Amazonía colombiana. Entonces, como para hablar un poco sobre a qué nos llevó esta iniciativa nos lleva precisamente por la necesidad actual que está en nuestro país y más en los jóvenes indígenas de la Amazonía colombiana. Cuando pensamos de salud mental, ¿qué nos imaginamos si para nosotros los pueblos indígenas no está ese significado de esa palabra, ¿cierto? Entonces, ¿cómo podríamos los jóvenes indígenas no estar en ese espacio o decir que hace falta ese tema de salud mental, sino qué significa ese tema desde lo tradicional? ¿Qué significa ese tema para nosotros los pueblos indígenas y llevarlo a nuestros espacios propios, como son nuestros mambeaderos, como son nuestros sitios ancestrales, como son nuestros sitios de origen, y de analizarlo y dialogarlo? ¿Por qué la juventud indígena actualmente hay una tasa de suicidios alta y se presenta más en las mujeres? Entonces, vimos esta juventud indígena que está arrancando, está tomando espacios de empoderamientos, de formación y de empoderamientos políticos, decir, vamos a hacer algo, vamos a buscar esa solución para dialogar con los jóvenes. Y no es un diálogo solo entre jóvenes, es un diálogo intergeneracional e intercultural. Por eso le damos el nombre Abordando lo Tradicional y lo Occidental. Como jóvenes indígenas debemos conocer nuestros principios de nuestra cosmovisión, nuestra ancestralidad, nuestra cultura, nuestra medicina tradicional, nuestros rezos, nuestras dietas, para poder ver más allá del occidental. Y como nuestra ancestralidad es tan válida, tan fuerte y tan reconocida, también el mundo occidental tiene todas esas herramientas que nos puede a nosotros compartir, dialogarlas para así llevar ese tema de salud mental a un verdadero diálogo, a un diálogo de formación, a un diálogo donde podamos aprender y determinar estas acciones para esa juventud indígena. Y qué más la juventud indígena promoviendo este cambio, no solo este cambio para la juventud indígena, sino las alternativas que desde esta iniciativa podemos compartir con otros pueblos indígenas en Colombia y, por qué no, alrededor del mundo. Entonces, es un diálogo que se da entre la ancestralidad y lo occidental, buscando esas alternativas. Pero ¿cómo buscamos nosotros esas alternativas? Justamente desde la vivencia en nuestros territorios. ¿Qué es lo que está pasando directamente en nuestros territorios? ¿Y por qué ese desequilibrio espiritual o armónico hace que la juventud indígena esté llegando a este punto de ese desequilibrio mental o de ese equilibrio espiritual? Entonces, ahí es donde los jóvenes debemos llegar a acercarnos con los mayores y mayores, debemos llegar a acercarnos con nuestros abuelos y abuelas, precisamente para dialogar el por qué pasa esa desarmonización dentro de la juventud indígena de la Amazonía colombiana, ¿cierto? Entonces, abro aquí ese espacio para que todo mi equipo, este gran equipo de trabajo, sigamos adelante con este proceso, esta gran canasta de abundancia, este gran canasto de conocimiento que se une para todas estas alternativas de aprendizaje, y este camino se abre para dar a conocer a cada uno de ustedes estas alternativas que va a ser fruto de cada uno de los jóvenes indígenas, de cada uno de nuestros mayores y líderes y lideresas, y este equipo de aliados que tenemos en este momento. Nuestro proyecto es una apuesta justamente de la juventud indígena,
que busca promover ese bienestar mental en la Amazonía colombiana. Como lo mencionaba antes, abrazando la ancestralidad y con el complemento de las culturas, de otras culturas y otros conocimientos. Como vemos acá, el departamento del Vaupés está situado, como lo vemos en color rojo, frontera con Brasil, como de donde es nuestro formador, gran líder indígena del pueblo Tatuyo, nuestro profe Marcelo. Ahí es donde está situado y donde vamos a trabajar este proyecto de salud mental con este gran equipo, como lo vemos en esta cartografía en el mapa, color rojo, donde vamos a hacer incidencia hasta el 2023. Lo mencionábamos que nuestra propuesta es de 18 meses, ya estamos trabajando 4 meses con todo ese gran equipo de trabajo, como lo mencionaba, con nuestros formadores indígenas, con este gran equipo especialista en salud mental, en psiquiatría, con todos nuestros aliados. Estamos dentro de la categoría de alfabetización, salud mental, la sensibilización y comprensión comunitaria, la prevención y la promoción de la salud mental y dentro de ello la formación y el involucramiento comunitario. Esta formación la vamos a realizar con 40 jóvenes. ¿Por qué 40 jóvenes? Precisamente porque tenemos un límite de presupuesto, pero sin embargo escogimos 40 jóvenes porque para nosotros los pueblos indígenas el hombre siempre tiene que caminar con la mujer, siempre estamos a igualdad. Entonces vamos a trabajar con 20 hombres y 20 mujeres para esta ocasión. Se van a formar en promotores de salud mental comunitario seleccionados por 5 asociaciones de sus autoridades indígenas tradicionales bajo su ordenamiento propio. Cuando hablamos de su ordenamiento propio, cuando enviamos una convocatoria desde nuestro proyecto salud mental, enviamos una convocatoria primero que sean unos jóvenes dinamizadores, unos jóvenes que estén hablando sobre salud, unos jóvenes que estén hablando de la medicina propia ancestral, unos jóvenes que estén dialogando con sus formadores, con sus abuelos, con sus abuelas, con sus guías. Son esos jóvenes que no se van a quedar ahí en un puesto, sino que van a ser multiplicadores de todo este conocimiento. Si se forman 2 de una comunidad, esos 2 tienen que formar 40 más. Entonces, eso es lo que va dentro de esta formación. Formar estos 40 para que esos jóvenes, estos 40 hombres y mujeres sean multiplicadores de todo este gran aprendizaje en estos encuentros de nuestro gran proyecto. Dentro del desarrollo del proyecto comunitario, siempre va a ir enfocado a nuestros planes de vida. Nuestros planes de vida es lo que está plasmado en cada uno de los pueblos indígenas. Es lo que es el mandato de cada uno que tenemos como líderes indígenas. ¿Qué es lo que está plasmado dentro de ello? ¿Qué es la educación, la salud, la soberanía alimentaria? Vamos a trabajar todo desde este mandato de nuestros planes de vida, con recursos pedagógicos para la línea de salud de la Escuela de Formación de la UPIAC. Todos esos resultados de todo este gran trabajo que pretendemos hacer en los 18 meses, todo eso va a ser el insumo para esta formación. Todo ese trabajo va a quedar dentro de la Escuela de Formación Política de la UPIAC, porque manejamos 4 ejes muy importantes. Los 4 ejes, que es lo propio, lo apropiado, lo ajeno y lo impuesto, precisamente porque empezamos desde lo propio, hablando de salud mental, que es lo propio en salud mental, y un joven debe conocer sus principios básicos y el mandato del padre creador desde el arraigo cultural, ancestral y tradicional para hablar y expandirse hacia el mundo occidental y conocer qué es todo este retroceso de salud en cuanto a la medicina, a los diálogos, a las palabras occidentales, para esta formación amplia y larga que tenemos en este gran equipo de trabajo. Carolina. Sí, gracias, Héctor.
Entonces, bueno, este es un proyecto que está financiado por Grand Challenges Canada y pues viene de una propuesta a un llamado de innovación en tres aspectos. Entonces propusimos por un lado una innovación sociocultural en el sentido de que en este caso son los propios jóvenes pensando, hablando y decidiendo sobre su salud mental y no necesariamente las instituciones. Es una innovación desde lo tecnológico, porque la idea es desarrollar un aplicativo en unas tabletas para poder hacer, digamos, un seguimiento de la información y de los datos. Todas estas categorías que usemos en esa aplicación serán definidas con los mismos jóvenes, de acuerdo a lo que sea relevante para ellos en territorio. Y económico, que esta fue la parte que más trabajo nos costó desarrollar en la propuesta, para mirar cuál es el costo-beneficio de poder trabajar desde esta perspectiva de prevención y promoción de la salud mental, sin necesidad de esperar a llegar a necesitar un tratamiento clínico, de intervención, o de pronto de una respuesta que implique llevar a un joven lejos de su territorio, y algo que no sea relevante de acuerdo a su cultura. Entonces estamos trabajando, esto es nuevo en Colombia, pues no sé en otros países si se haya hecho, pero trabajar esta visión desde lo propio, como Héctor explicaba, desde la cultura, pues es algo nuevo. Y para lograr esto, como vieron en la primera diapositiva, pues somos varios aliados. Está como implementador la PIAC, que es la Organización de los Pueblos Indígenas de la Amazonía Colombiana, que son los directos implementadores del proyecto. Estamos las ONGs aliadas, Etnollano, está Sinergias, que lleva mucho tiempo trabajando en el BAUPES. Está Kindred y Community Works, que servimos como el enlace con los aliados internacionales, Origin y la Asociación Mundial de Psiquiatría, que nos han apoyado con contenidos y con experiencias precisamente que estén teniendo en otros países. Y en cuanto a la innovación, queremos esta idea del nuevo lenguaje, ¿no? Que se genere a partir de los propios jóvenes. Este es el escenario que hemos planteado. La idea es trabajar a partir de tres encuentros en MeToo o cerca a MeToo, que queda en BAUPES. Y la idea es durante estos encuentros poder generar esta formación como promotores de salud mental comunitaria. Y la idea es que entre cada uno de estos talleres o encuentros, cada una de las parejas de jóvenes puedan regresar a sus comunidades a reflexionar, digamos, sobre lo que se ha hablado y empezar a desarrollar una iniciativa propia en su comunidad. Entonces podrán ser, no sé, campañas, si es relevante, charlas en el mambiadero con los mayores, encuentros intergeneracionales, digamos que cada dupla de jóvenes podrá diseñar una iniciativa para poder ponerlo en práctica. Y una vez regrese al siguiente taller, entre todos poder dar retroalimentación y poder hacer seguimiento a estas iniciativas. Y además la idea es que en campo los jóvenes puedan contar con un apoyo y un seguimiento de las personas que están en terreno. Precisamente hoy está Juliana desde allá en el BAUPES, vamos a ver si la conexión y la señal le da, pero para poder hacer este acompañamiento en campo. Y bueno, esta diapositiva la voy a dejar para el profesor Marcelo y si Juliana está por ahí, para que ellos nos puedan dar más detalles sobre cómo es esta metodología y estos abordajes interculturales frente a la salud mental, no solo entre lo occidental y lo tradicional indígena, sino también pues ya ellos nos contarán, digamos, la interculturalidad entre los diferentes grupos indígenas que existen en este territorio. Profe Marcelo, adelante. Sí. Nosotros como pueblos indígenas tenemos un abordaje y un concepto de salud mental como la relación armónica que hay entre el ser humano y la misma naturaleza. Los sabedores, los payés y las sabedoras que por su autoridad tradicional desde la ley de origen han heredado esa sabiduría, hemos dicho que son ellos, nuestros médicos tradicionales, que a través de su sabiduría, a través de su conexión espiritual, sean ellos que nos orienten a los jóvenes y nos digan, volvamos a nuestros bailes tradicionales, volvamos a nuestro mambiadero, escuchemos la palabra del mayor, escuchemos la voz, el sonido de la naturaleza, escuchemos las piedras, los petroglifos, las huellas de nuestros abuelos,
para caminar ese buen vivir que heredamos. Desafortunadamente, esa conexión, ese contacto que tenemos nosotros con el mundo occidental de diferentes aparatos ha llevado a nuestros jóvenes a pensar de que la tradición no es válida dentro de la parte cultural. Entonces, a través de este trabajo, queremos iniciar y decirle, vea, ustedes son fuertes, su cultura es importante, su tradición es importante como cualquier parte de las culturas. Entonces, queremos entrar en un diálogo intercultural entre los pueblos indígenas, porque también dentro de los pueblos y las sociedades también hay una discriminación, ya sea por su origen, ya sea por su color, o por sus danzas, o por sus elementos culturales. Entonces, vemos esta oportunidad de que fortaleciendo la identidad cultural ya es un factor protector de decir, yo soy indígena, me siento orgulloso de mi tradición, me siento orgulloso de mi sabedor, me siento orgulloso de mi territorio, de mi origen, de mi nombre, y es donde así vengan muchas cosas ajenas de otro mundo, él se va a sentir fortalecido y va a tener ese escudo que le va a brindar y va a decir, sí, soy un pueblo indígena que también tengo mi cosmovisión y es muy importante para otras sociedades que se pueden aportar. Entonces, por eso es muy importante que abordemos este tema de los jóvenes, porque es el futuro del territorio, primero que todo, y de la pervivencia de los pueblos, porque somos muy poquitos pueblos ya a lo largo de este tiempo, porque la pandemia, las enfermedades, la violencia, otro tipo de factores, pues ha terminado de ir disminuyendo la población. Entonces, agradecemos pues inmensamente a todos esos aliados que han contribuido a este proceso, al diálogo intercultural. Para nosotros es el diálogo. Amén. Eso es lo que nosotros queremos, que los jóvenes vuelvan nuevamente a ese diálogo con los sabedores, con los tradicionales, con las sabedoras, y especialmente que escuchen la voz de la madre naturaleza. Muchas gracias, profe Marcelo. Juliana, ¿estás por ahí? ¿Te da la señal? O si no, le damos paso a Diana. Bueno, Diana. Bueno, nada, quería como puntualizar algunos de los elementos que acaban de mencionar y es decirles este proyecto, quizás lo más importante es el factor innovador, tiene que ver con que es de los pueblos indígenas para los pueblos indígenas y lo que acaba de decir el profesor Marcelo es fundamental, entre otras cosas, porque nos implica pensarnos que si bien Occidente ha venido planteando unas estrategias, unas iniciativas, pues no podemos seguir pensando que tenemos las respuestas a todos y seguir con, si se quiere, estos procesos muy colonizadores donde tenemos siempre las respuestas hacia los mismos problemas de las comunidades. Entonces, justamente la innovación es reconocernos como, en este caso, diferentes, pero no diferentes unos por encima de los otros, sino diferentes en términos de formas de, distintas de comprender el mundo. Y en ese orden de ideas también, incorporar algunas de estas iniciativas. Entonces, esto creo que es fundamental. Este tipo de diálogos también creo que será fundamental en los ejercicios de construir un poco, si se quiere, nuestros diálogos, nuestras formas de aproximarnos a estos contextos y, por supuesto, también, si se quiere, plantearnos otras formas de abordar los problemas que, a los cuales nos vemos abocados. Quizás para nosotros o, digamos, para, en el caso colombiano, el tema del suicidio, digamos, no es un tema reciente en los jóvenes, sin embargo, sí es una problemática bastante reciente para los pueblos indígenas. No es un tema, digamos, que sea constante y quizás ahí es donde encontramos de venga, ¿qué está pasando? Porque no es algo, digamos, que sea natural y que el abordaje deja de ser individual para pensarse en el colectivo, ¿no? Entonces, un poco el llamado a eso y pues a agradecer como puntualizar por qué este abordaje termina siendo tan enriquecedor toda vez que se da en ese diálogo intercultural que bien ya señalaron tanto Carolina como el profesor Marcelo. Gracias. Listo, Diana, muchas gracias. Bueno, para contarles nuestros pasos a seguir, ya estamos planeando nuestro primer encuentro para enero, entonces estamos muy emocionados de poder por fin, después de un largo trecho de trabajo, porque pues este proceso ha implicado también una negociación, digamos, con el financiador para poder transmitir y compartir las particularidades pues de trabajar con jóvenes indígenas en un área
remota como lo es el Baupés. Digamos, Héctor ya nos mostró el mapa y pues trabajar en estas regiones tiene sus retos, ¿no? Entonces, pues ya lo haremos en enero. Esperamos poder compartir con ustedes de alguna forma los resultados de este primer encuentro, lo que empiecen a compartir estos jóvenes pues con nosotros y también entre ellos. Y bueno, ya para cerrar voy entonces a dejarlos con Héctor, nuestro coordinador. Gracias. Gracias, Carolina, y gracias a todo el equipo, al profesor Marcelo, a Diana y a Simona, por ese gran equipo que nos acompaña. Es la diferencia que, y lo que siempre hemos buscado desde el inicio, desde esta iniciativa, que debemos trabajar en colectivo. Aquí estamos trabajando en colectivo y con unidad y con un solo pensamiento. Entonces, agradecer a cada uno de ustedes por escuchar esta verdadera iniciativa pensada de jóvenes para jóvenes y desde sus comunidades y con el pensamiento ancestral y tradicional y como lo manda nuestro Padre Creador, y que esto de aquí en adelante siga abriéndose el camino, se siga llenando el canasto de abundancia y poder más adelante compartir esa gran experiencia con todos ustedes y con unos excelentes resultados. Muchas gracias. Listo, gracias, Héctor. Bueno, Peter, vamos a dejar por ahí. Entiendo que hay después un espacio para preguntas. Podemos conversar ya más a fondo, pero por ahora dejamos ahí. Así que gracias. Thank you, Carolina, and thank you, Héctor, and Professor Marcelo and Diana, everybody who had a chance to speak. It's such a pleasure to hear all of you, to hear about the project, and in particular to hear the philosophy that comes up time and again. I think one about the importance of youth involvement and the expertise that young people bring to these projects from their own communities. Thank you so much, Héctor, for saying that number of times. And I think it's exactly the same sort of philosophy that we try to employ at Origin as well. And then secondly, this need to understand, I think Diana, you said that the differences mean that no one is, let's say, greater and lesser or better and worse, but they're just different. And the more we can have this kind of intercultural dialogue, and as you say, integrate the things that are relevant from different cultures into our services, into our work, the better off we're all going to be. I think that's a life lesson that applies not just to youth mental health, but maybe our world leaders could use a dose of that as well. So it's very refreshing to hear that from all of you. I just want to say one thing before I turn to you, Christian, and your colleagues, which is that Origin has been having a discussion about how we can help to promote the types of initiatives that you just heard about on different platforms, including our own, but also to share them with other partners to see if we can have sort of video stories or written stories that we can share on different platforms with those partners that we're connected to. It would certainly be something we would want to follow up with all of you on to see how we can disseminate the story more broadly. So thanks again, Carolina. We're going to turn now a little bit, I guess, to the Southwest and Brazil. My South American geography is not great, but thank you for that map that you put up earlier. It helped a lot. And Christian, we weren't sure whether to call this a fireside chat, whether that's that's a culturally appropriate term, but maybe you can start even by discussing the structure of the conversation you'll have, and then please just go ahead and get into it. Obrigado, Peter. Obrigado a todos da organização, aos intérpretes também aqui por oportunizarem esse diálogo mais espontâneo aqui, em que cada um está podendo falar na sua língua materna. É muito, muito, muito bom estar aqui falando hoje sobre saúde mental de jovens. Eu acho que no início, quando eu fui perguntado sobre como eu estava me sentindo, eu usei uma expressão um pouco abrangente demais, talvez. Eu estava feliz, e estou feliz, na verdade, mas eu fiquei pensando, escutando a todos aqui, e eu acho que uma palavra que descreve melhor o meu sentimento nesse momento é esperançoso. Eu vejo esperança quando eu vejo tantos movimentos, né, aparecendo em diversas partes do mundo, e agradeço aqui ao Origin por unir, né, o sul do Brasil aqui com
a Colômbia, apesar de estarmos próximos geograficamente, muitas vezes a gente não tem oportunidade de intercâmbio, mas vejo em tantos locais do mundo, né, a preocupação com a saúde mental de jovens aparecendo de maneira clara. Hoje mesmo, mais cedo, muitos devem ter visto, né, o relatório do Surgeon General dos Estados Unidos, também reconhecendo a importância da saúde mental de jovens nesse momento de pandemia e pós-pandemia. Então, essas iniciativas acontecendo em diversas partes do mundo. Isso tem pautado, em grande medida, o nosso trabalho. Vou falar um pouquinho aqui do nosso trabalho dentro do projeto IDEA, do projeto Identifying Depression Early in Adolescence, que é um projeto multinacional, multiprofissional, também multidisciplinar, melhor dizendo, em que a gente tem buscado entender fatores de risco para o desenvolvimento de depressão na adolescência, focando especificamente nos fatores sociodemográficos em diversas partes do planeta, Brasil, Nigéria, Nepal e Reino Unido. A gente tem desenvolvido diversas frentes de pesquisa que envolvem aspectos de epidemiologia à neurobiologia, passando por pesquisas qualitativas e pesquisas de tecnologia, que a Ana vai comentar um pouquinho mais aqui para a gente logo em seguida. Mas, de fato, cada vez mais a gente tem visto a necessidade de envolver o jovem desde o início do nosso projeto de pesquisa, no delineamento das nossas questões de pesquisa, até porque, em última análise, o nosso trabalho de pesquisa tem como beneficiário, como objetivo final, melhorar a saúde mental do jovem e daqueles que estão ao seu redor. Então, isso tem pautado muito as nossas questões de pesquisa, e isso tem motivado também uma migração que a gente está fazendo progressivamente de ir além da pesquisa e vencer aquele chamado vale da morte, né, entre a pesquisa e a aplicação, a implementação no mundo, nos serviços de saúde, tentando levar esses conhecimentos que a gente está desenvolvendo no mundo da pesquisa para a prática clínica, para a prática de promoção da saúde mental. A ideia é a gente fazer realmente uma conversa aqui. Não vamos ter uma lareira, a gente está no hemisfério sul, já está ficando quente aqui, assim como os nossos amigos da Austrália, a gente já está entrando no verão agora aqui, então não é o clima mais propício para uma lareira, né? Está mais uma conversa com o ar-condicionado ligado nesse momento aqui, mas a ideia é a gente poder trocar um pouco sobre a situação da saúde mental no Brasil, né? Saúde mental de jovens no Brasil. O Brasil é um país muito grande, então, obviamente, a gente vai fazer alguns comentários que se aplicam mais a uma região ou a outra, não vai ter como a gente cobrir todas as áreas. O Brasil é um país que tem 50 milhões de indivíduos entre 10 e 24 anos, então, dentro dessa visão mais abrangente de jovens, adolescentes e adultos jovens, é um país, é quase que um país por si só, né? São 50 milhões de indivíduos distribuídos, né, nas mais diversas regiões, com bases, né, sociais e culturais e econômicas bastante diferentes. Então, eu não tenho ambição aqui, obviamente, de cobrir tudo, mas tem alguns aspectos que unem todos os brasileiros, e talvez eu vou mencionar um deles, que é o Sistema Único de Saúde. O Sistema Único de Saúde é um serviço de saúde que foi iniciado no Brasil com a Constituição de 1988, então é uma modificação relativamente recente na história do nosso país, que permitiu a oferta de serviços de saúde pública gratuita para toda a população do país. Então, é um projeto muito ambicioso, são mais de 200 milhões de habitantes no Brasil nesse momento, né? E hoje ele está capilarizado, ele existe em todas as cidades, são mais de 5 mil cidades no Brasil, ele existe e opera nesse momento. O Sistema Único de Saúde conseguiu muitas conquistas no Brasil. Mortalidade infantil nas últimas décadas caiu drasticamente no Brasil. A expectativa de vida e a redução do impacto de doenças crônicas, como hipertensão, diabetes, também através da atenção primária, se avançou muito nisso. Só que nós ficamos com um pedaço, uma etapa do ciclo vital em descoberto. E a etapa, justamente a etapa dos jovens. Esse fenômeno eu sei que não é exclusivo do Brasil, ele é uma realidade em tantos outros países do mundo, que os jovens acabam mais à margem do sistema de saúde, até por não terem problemas de saúde física tão frequentes quanto os outros extremos do ciclo vital, e a saúde mental ficar como algo à parte, algo não priorizado. E nesse sentido, né, que a gente vê uma janela de oportunidade bastante grande, né? Um país que conseguiu nos últimos anos fazer as modificações
focando nos extremos do ciclo vital, talvez seja o momento de olhar, né, para o momento dos jovens, que são as próximas gerações de adultos e de pais das próximas gerações, e pensar naquilo que mais toca os jovens, né, que, como sabemos, do ponto de vista epidemiológico, do ponto de vista de carga de doença, são os transtornos mentais. Então, esse olhar e essa oportunidade que nós temos hoje no Brasil, mesmo em tempos tão desafiadores, pós-pandemia ou durante pandemia, não dá para dizer que estamos pós-pandemia ainda, mas e também do ponto de vista, como todos sabem, o Brasil está passando por um momento econômico extremamente desafiador, que vai muito além do impacto da pandemia, econômico, político e social bastante desafiador, mas acho que isso não deve nos impedir de olhar para esse período do desenvolvimento como uma oportunidade. Eu vou passar a palavra, falei mais do que eu tinha pensado em falar, eu queria passar a palavra para o meu colega Rafael Massuda, que está em Curitiba, no sul do Brasil também, não tão ao sul como Porto Alegre, como eu estou. Rafael, nos conta um pouquinho da situação dos jovens do Brasil nesse momento. Bem, obrigado, Christian, obrigado a todos, né? Uma oportunidade estar aqui para a gente discutir essas questões. O Christian já fez a abertura e já apresentou algumas informações, especialmente sobre o Sistema Único de Saúde. Curiosamente, talvez o contato que os jovens têm com o Sistema Único de Saúde é com a vacinação. E nada mais apropriado nesse momento de a gente falar do Sistema Único de Saúde, do contato do Sistema Único de Saúde no momento singular que a gente está vivendo. E esse momento singular, né, e só para me localizar aqui, né, quem sou eu e como eu estou, Eu faço parte da assistência em saúde mental direta, né, de pacientes com quadros psiquiátricos graves, né, com pacientes portadores. Então, o impacto que o momento que a gente está vivendo nessa população, ela é tremenda, né? Acho que a gente pode falar dos impactos que a gente tem nos jovens, que são por si só vulneráveis, né, a ter uma doença mental, mas os jovens mais vulneráveis ainda por condições, seja elas socioeconômicas, seja elas outras, né, a ter uma doença mental, mas também podemos falar dos jovens que estão ou são portadores de algum transtorno mental, e esses também mais ainda sentem o impacto de uma crise econômica, de um sistema desorganizado em alguns momentos e de um sistema que não dialoga muitas vezes com os aspectos que esses jovens têm das partes da vida. Então, falando, né, nesse contato, quando a gente olha dados objetivos, por exemplo, de escola, né, de frequência escolar, o Brasil é um país que investe em educação justamente para diminuir o analfabetismo. A gente ainda tem um grupo de população que não sabe ler e escrever, mas que vem diminuindo ao longo dos anos, isso com programas de inclusão escolar e programas de estabelecimento de escolaridade já de diversos anos. Só que pela primeira vez nessa última década, e agora estou falando desse ano, a gente teve um aumento de evasão escolar. A gente vem caindo a evasão, as taxas de evasão, as taxas de saída desses jovens da escola, mas pela primeira vez esse ano a gente teve um aumento. E quando a gente fala um aumento, esse aumento é especialmente em populações mais vulneráveis. Um aumento, então, obviamente, de jovens, mas quando eu falo desses jovens, são jovens negros, são jovens indígenas, são jovens de áreas rurais. Então, quando a gente olha especificamente o Brasil no momento atual, a gente vê que as populações que são mais vulneráveis são mais impactadas ou são rapidamente impactadas por um momento como esse. Então, a pandemia, por exemplo, só para ter uma ideia global, a gente tem que 7% desses grupos de jovens que o Christian citou, que é uma população tremenda de 50 milhões, 7% estão fora da escola. Quando a gente fala o número 7% e coloca 7% dentro de 50 milhões, a gente tem uma população enorme que não está estudando e não está trabalhando, e você não tem uma política pública de saúde, de inclusão dessas pessoas, né? Só no estado que eu estou, para se ter uma ideia, dependendo de como é a organização familiar, a gente tem uma taxa de quase 70% desses jovens. Quando eu falo taxa de organização familiar, por exemplo, se a família é chefiada apenas por mulher, né, e que você não tem um casal, não tem uma organização, seja mulher única, né?
que cuida dessa família e essa mulher é desempregada, a porcentagem desses adolescentes que estão na escola chega próximo a 20% a 30%. É muito baixa, né? E quando a gente fala do Brasil, especialmente agora em época de pandemia, o Brasil esteve com suas escolas fechadas mais ou menos 52 semanas, enquanto a média mundial é de 20 semanas. A gente não teve um pensamento muito estruturado em como incluir, como manter esses jovens na escola. E agora falando um pouco da população que eu trabalho diretamente, que são populações que têm transtornos mentais relativamente graves ou graves, quando a gente olha na taxa global, menos de 1% das pessoas com deficiência, menos de 1% das vagas das escolas estão para pessoas com deficiências. Então, a gente tem uma população enorme para incluir nas escolas e que a gente ainda não conseguiu fazer. Então, os desafios, eles são enormes, né? Eles são tremendos, especialmente quando a gente fala na escolaridade. E essa integração saúde, e aí assistência à saúde, e aí pensamentos de prevenção e saúde com escolaridade é algo que o nosso sistema ainda não conseguiu resolver. Esse diálogo ele não conseguiu resolver. E esse talvez seja um dos maiores desafios que a gente tem. Tá? Eu vou encerrar também por aqui, eu tinha outras informações para passar, mas acho que a gente pode discutir isso na sequência. Christian, contigo. Valeu, Rafael, obrigado. Vou passar a palavra para um outro colega, o professor Pedro Pan, da Universidade Federal de São Paulo, que também vai nos falar um pouquinho, né? O Pedro também tem uma experiência justamente nessa interface, né? Escola-saúde, mas também tem uma experiência dentro do desenvolvimento de um serviço para intervenção precoce em saúde mental. Pedro. Obrigado, de novo, obrigado a todos pela oportunidade. Eu acho que começando um pouco, então, por onde a gente vem falando da parte da educação, né? Então, Rafael trouxe os dados do fechamento das escolas, né? Do impacto de uma forma global da pandemia, e nós temos uma iniciativa que faz capacitação, que é o Instituto AME Somente, de professores. Nós capacitamos professores de ensino fundamental e médio para melhor lidar com os problemas de saúde mental dos seus alunos. Isso, por vezes, tem a ver com identificação, por vezes tem a ver com capacitação de entendimento, de melhorar a linguagem, a capacidade de escuta, validação empática. Então, inicia-se, né, com um processo do que seria um letramento em saúde mental, coisas que é uma coisa que temos muito pouco aqui, né? É importante dizer que, tipicamente, as escolas brasileiras, tanto as públicas quanto as particulares, não têm um serviço de saúde fixo dentro da escola, né? Como acontece, nós sabemos, aí em outros contextos mundiais, de você ter, às vezes, uma enfermeira, um profissional da saúde, ou mesmo de um profissional da saúde mental, né? Então, quando nós começamos esse trabalho nas escolas, nós percebemos um hiato, um gap gigantesco entre aqueles profissionais que lidavam com os jovens na escola e os profissionais da saúde, né? E principalmente os profissionais da saúde mental. Então, nesse sentido, esse gap, eu acho que é uma das experiências que nós podemos talvez compartilhar e discutir para entender como funciona em outros países e que tipo de implementação poderia ser interessante para aproximar mais também a educação da saúde mental, pensando nas iniciativas que nós temos e que nós queremos no sentido de aumentar o engajamento dos jovens na participação na sua própria saúde mental, nesse cuidado da sua própria saúde mental. Eu acho que é importante colocar que nesse sentido que nós nos deparamos e nos surpreendemos de alguma forma, mas que não era algo que é tão surpreendente assim, é que quando nós entramos nas escolas para falar da saúde mental dos jovens, um foco muito importante que surge muito rapidamente é a saúde mental dos professores. Então, pensar um pouco também em todo esse essa
esse entorno do jovem e da saúde mental dessas pessoas que estão muito próximas dos jovens, dos próprios pais, também nos pareceu bastante importante. Nesse caso, nós vimos que os professores também haviam ali uma demanda muito importante para falar, para entender, para aprender sobre saúde mental e que essa parecia ser uma chave necessária para que ele pudesse começar a pensar na saúde mental dos jovens com quem ele trabalha, né? O professor, ele tem uma posição muito privilegiada para ver jovens, né? Falar, entender jovens, porque ele tem ali uma coorte, né? Ele vê durante o tempo esses mesmos jovens, vê vários jovens e a interação social, coisas que muitas vezes pais, clínicos, não têm esse acesso. Agora, do ponto de vista mais da implementação, nós tivemos algumas experiências. Cerca de 10 anos, traduzimos uma das escalas para a identificação de estados mentais de risco para psicose, a escala australiana CARMS, e nós iniciamos com um projeto de pesquisa, algo que se tornou um serviço ambulatorial, de um ambulatório de primeiros de estados mentais de risco. Na época já se pensava na ampliação da lógica do alto risco para psicose, para um alto risco mais amplo, como do transtorno bipolar, por exemplo, né? Nós tínhamos dois protocolos de pesquisa que funcionavam dentro de uma clínica assistencial. Nós tivemos umas experiências muito interessantes, recebemos pesquisadores muito parceiros do Origin, que nos ajudaram muito nessa implementação. Nós conseguimos um bom engajamento dos jovens, conseguimos também validar alguns desses instrumentos, esses construtos funcionam também na clínica de uma forma geral, e questões muito rapidamente já surgem, como comunicar risco, e questões que me parece são bem discutidas no contexto internacional para esses jovens que de alguma forma já buscam por ajuda, já são help seeking, né? Os aprendizados maiores vêm, obviamente, né, da onde nós erramos ou da onde nós não conseguimos acertar da melhor forma. Então, é muito difícil trabalhar de uma maneira em que você é um serviço isolado com base num hospital universitário e não tem um programa de encaminhamento, de um fluxo de um encaminhamento estabelecido em toda a rede. Então, esse foi um dos pontos que surgiu como uma coisa muito importante, a necessidade de estabelecer uma política pública para que serviços de alto risco para jovem também possam funcionar. Além disso, nós temos uma condição socioeconômica de muita vulnerabilidade e isso anda junto com o estado de risco para estados mentais graves. Então, muitas vezes nós tínhamos dificuldade de reter esses pacientes simplesmente pelo fato que eles não poderiam pagar o transporte para vir para fazer as sessões de psicoterapia ou de psicoeducação, né? Então, esse é um outro componente fundamental quando se pensa na adaptação desse tipo de sistema de abordagem para sistemas e realidades de pouco recurso como as nossas. Acho que por hora é isso, Cristiano. Depois a gente volta. Valeu, obrigado, Pedro. Eu disse que eu estava esperançoso, né? Eu estava esperançoso. O Peter tinha anunciado que na sessão do Brasil a gente teria acadêmicos e jovens participando, né? Eu estava esperançoso em ser confundido, né? Que o Rafael e o Pedro fossem os acadêmicos e que fossem me confundir que eu e a Ana éramos os jovens. Mas o Peter depois ali no chat já falou que eu não sou tão jovem assim, então não vou. Essa esperança foi por terra, essa esperança eu perdi. Mas tudo isso para apresentar e introduzir a Ana. A Ana é uma jovem pesquisadora que está trabalhando no nosso grupo aqui em Porto Alegre e tem trabalhado com aspectos principalmente de pesquisa qualitativa, mas também com o desenvolvimento de novas tecnologias, e aqui pensando um pouco no futuro, no presente, na verdade, no futuro, em como que a gente pode alcançar os jovens de maneiras, de modo não tradicional, quer dizer, não contar apenas com a estrutura tradicional do sistema de saúde, pensar em outras maneiras de interagir com os jovens. Ana, conta um pouquinho para nós o que que tu tem feito aí nos últimos tempos. Certo. Queria agradecer bastante assim, a oportunidade, esse espaço mesmo para conversar. Eu acho que assim, a gente está falando de muitos desafios, na verdade, né? A gente está tratando muitos desafios aqui,
E muito assim no meu percurso como pesquisadora, mas também como jovem, como pesquisadora jovem, assim, eu acho que muito de todo esse momento, toda essa caminhada dentro assim da pesquisa em saúde mental, foi muito para olhar para todas essas questões, assim, e todos esses desafios. E ouvir e perceber assim o que os adolescentes falavam, o que que eu percebia, o que que eu sentia e o que que surgia desse encontro assim, e percebendo como existia esse espaço assim mesmo para trazer as vozes dos adolescentes para dentro da pesquisa. Eu acho que talvez esse foi um dos primeiros grandes pontos assim de entender qual seria a forma de alcançar esses jovens e trazer as vozes deles de uma forma mais próxima, né? A gente queria, acho que uma das nossas primeiras ideias era entender, assim, como era o dia a dia dos jovens e como é que a gente poderia acompanhar isso e conhecer mais isso de uma forma que fosse, que nos desse um painel do que estava acontecendo e de como a gente podia, talvez, mudar ou a gente pudesse pensar em alternativas. E eu acho que justamente nisso a gente traz a ideia desse nosso chatbot, do IdeaBot, que é, enfim, esse chatbot, ele é um sistema digital que ele funciona, que ele está sendo usado, foi testado para ser usado com jovens. E ele funciona, na verdade, como interface no WhatsApp, porque essa foi a primeira coisa que os próprios jovens nos apontaram, assim. A gente estava pensando, talvez, criar um aplicativo, usar um aplicativo, coisa assim, mas eles nos mostraram que talvez existisse um potencial muito grande em ferramentas que eles já estavam usando, e a gente sabe, aqui no Brasil, a gente usa muito o WhatsApp, os jovens todos usam muito o WhatsApp. Então, a gente pensou, então, por que talvez não usar ferramentas que já existem, né? Que nos forneceria uma interface que possibilitasse esse envio de informações. E aí a gente pensa não só de mensagens em si, mas a gente tem trabalhado bastante com áudios. Esse nosso chatbot, ele funciona a partir de algumas perguntas que a gente desenvolveu, e os jovens nos mandam áudios. A gente tem a ideia de, pelo menos um minuto por dia, mas a gente sabe que isso é até uma coisa que nos surpreende, porque os jovens gostam e nos mandam bem mais de um minuto normalmente. A gente tem áudios de 5, 6 minutos em que eles falam e contam sobre seu dia e sobre como eles estão se sentindo, assim. E essa experiência, ela tem sido muito interessante, porque não só colocar esse produto final tem nos dado grandes insights, mas foi também um laboratório para a gente incluir os jovens no design da ferramenta, né? Porque a gente conseguiu trazer esses jovens para nos darem feedbacks, meio para co-construírem com a gente essa ferramenta, para possibilitar que a gente colocasse e criasse um produto final que fosse viável e que fosse agradável e que os jovens fossem realmente utilizar. Eu acho que tem sido esse processo de muito aprendizado, assim, de conseguir olhar e compartilhar essas experiências e construir com eles uma ferramenta que a gente espera que possa ser usada no futuro para diversas outras aplicações, né? Não só para coletar áudios. E eu acho que, assim, essa é uma das grandes esperanças que a gente tem, uma das grandes coisas que a gente quer continuar testando e continuar envolvendo. Acho que é bem uma porta de entrada, assim, para trazer cada vez mais a voz desses jovens, tanto para mesmo dentro da pesquisa, mas para a gente também conseguir usar essas vozes para desenvolver e para pensar como implementar e como mudar e como criar, enfim, a alternativa de prevenção e tratamento. Obrigado, Ana. Eu queria ouvir de vocês três e a gente poder trocar uma ideia aqui, assim, como é que vocês imaginam que a gente possa pensar, primeiro, se vocês acham que isso é uma coisa importante, mas presumindo que seja algo importante, ter uma participação mais ativa e mais efetiva dos jovens, né, na tomada de decisão sobre essas questões que a gente levantou aqui, né? Porque eu particularmente vejo no Brasil ainda uma cultura muito paternalista, uma visão muito paternalista de que isso é um problema que o governo, as autoridades, as instituições precisam resolver, e ainda pouco espaço para incluir o jovem e para avaliar essa inclusão. Quer dizer, não basta a inclusão fazer lá, tirar uma foto, fazer um evento, tirar uma foto, como alguns políticos fazem, e depois não se avaliar isso. Então,
Que desafios e que oportunidades vocês enxergam para a gente avançar nisso? Posso começar. Eu acho que esse talvez seja... E aí é curioso, né? Esse talvez seja um dos maiores desafios que a gente tem, porque chega a ser uma mudança de paradigma para nós, né? Se, nós também estamos nessa cultura paternalista de uma certa forma e a gente acaba olhando o nosso trabalho, a nossa ação como algo nesse sentido. E aí, quando a gente começa a pensar assistência, agora vou falar da assistência em saúde mental, tendo uma participação da população também pensando assistência em conjunto, a gente começa a observar que, puxa vida, tem outros olhares, tem outros focos que a gente deve também tá atento. E isso que você falou, Cristian, eu acho que é um desafio de mudança de modelo mental nosso, né? Em que a gente possa incluir, possa escutar, para ver se aquilo que a gente está propondo faz sentido, para ver se aquilo que a gente está propondo tem relação com a realidade que aquele jovem está vivendo, já que não somos mais jovens, e você frisou isso aí no começo. Está falando por ti. A mudança de gerações, a mudança de social, a mudança de momentos, todos eles exigem que a gente tenha que ter um olhar para tudo isso. Eu acho que esse é um dos desafios que a gente tem quando a gente pensa em política pública ou quando a gente pensa em ação específica para um grupo específico, seja ele com tendo transtorno mental, não tendo transtorno mental ou qualquer coisa assim. Acho que eu posso também acrescentar nessa discussão que esse é um grande desafio que eu vejo é necessário. A gente vê desde os grandes editais de pesquisa já solicitando, né, que os projetos envolvam, né, participantes que são portadores de determinada condição ou são pessoas que fazem esse tipo de trabalho na sociedade, do tipo advocacy, as próprias entidades não governamentais, né? Então, acho que tem uma mudança que vem também soprando com os ventos, né, dos países mais ricos, que vão, de alguma forma, impondo, muitas vezes, essa mudança positiva, né, por meio desses mecanismos de financiamento de pesquisa. Acho que tem sim, né, eu também compartilho um pouco contigo, Cristian, assim, uma visão esperançosa por ver... uma experiência muito com os alunos, por exemplo, da medicina, né? Então, hoje, as universidades mudaram muito suas caras aqui, principalmente as universidades públicas, né? E em cursos como o curso de medicina, e em que você tem uma participação, uma demanda por essa participação, os coletivos sendo melhor formados, com mais força, com mais entendimento dessa necessidade, e acontecendo com algum nível de conflito, mas é um conflito que me parece que é muito desejável, no sentido de que vai nos trazer aí novas perspectivas. Na nossa prática, isso acho que é muito claro, pensando em jovens e alto risco, mas até a nossa prática clínica mais potente que dá dados disso é a nossa prática de primeiro episódio psicótico, né? Então, em que essa participação, o grupo de jovens, né, o grupo de jovens, de portadores, naquele momento, é um das intervenções que são muito importantes para todos nós aí como serviço, mas me parece uma das coisas que mais faz sentido já há muitos anos aqui em termos de intervenção não medicamentosa ou mesmo medicamentosa na experiência vivida dos próprios pacientes. Então, acho que isso é uma mudança de paradigma mesmo, mas é necessária, e sinto que ela vem, né, acontecendo de alguma forma. Eu só queria acrescentar um ponto, assim, que eu acho que uma coisa que também fico pensando muito, que escutei também já bastante, assim, que eu acho que é talvez um passo que tem que ser dado em paralelo, assim, é de conseguir reconhecer que, assim, os serviços existentes, já, por mais que não sejam os ideais, eles já são difíceis de acessar e de navegar. E que os jovens hoje, eles não conseguem muitas vezes nem entrar
porque eles não têm esse conhecimento e não têm essa capacidade de... E são barreiras, às vezes, que não são grandes, são, quer dizer, são grandes, mas que não são difíceis, mas do horário que os serviços funcionam. Ou até de jovens que têm menos de 18 anos e que precisam dos pais para acessar os serviços. E aí a gente entra, talvez, numa questão de também entender um pouco e conseguir... trabalhar com os jovens também para que eles tenham essa autonomia de entender e compreender o sistema de saúde também para que mudanças possam ser, enfim, pensadas, sonhadas e discutidas. Tá certo, obrigado Ana, obrigado Pedro, obrigado Rafael. Eu acho que a gente encerra nossa conversa aqui até para ter um tempinho para perguntas e diálogo no grupo maior em seguida. Então, Peter, eu acho que eu devolvo a palavra para ti, né? Thanks, Christian. I'm having a little bit of problem with my own internet. We are going to hear from Isabella as well before we get to the broader question and answer. So, Isabella, if you're okay to give some reactions to what you've just heard and other thoughts that you have over the next 10 minutes, and then we'll turn to the Q&A. Nossa, eu tô aqui sentindo o peso da responsabilidade de resumir, assimilar e dar impressões de tudo que acabou de ser discutido. Mas eu acho que tudo que foi dito, principalmente nesse último diálogo aqui sobre o Brasil, se conecta muito com o que eu vim para cá pensando em falar sobre o tema. Eu acho que acaba que as percepções são muito parecidas, mesmo eu vindo do outro lado do Brasil, né? Do Ceará, ali lá de cima. Mas eu acho que, apesar do público jovem ser um público realmente muito amplo no nosso país, e aí eu acho que esse é o primeiro ponto que a gente entra quando a gente fala da juventude brasileira, né? Quem é o jovem? De quem é esse jovem que a gente está falando? Porque existem diferentes tipos de juventudes e eu acho que é muito diverso e são realidades muito distintas, principalmente quando a gente entra agora nesse contexto da pandemia em que as crises elas aumentam ainda mais, né, a distância, esse abismo aí entre a realidade que cada jovem tem. Mas até quando eu estava me preparando para vir para cá, eu falei assim, nossa, eu vou ter que falar sobre, assim, representando os jovens nesse diálogo, que responsabilidade, né? E eu fui para um grupo que eu tenho no WhatsApp, que é de uma rede que eu faço parte, que basicamente tem jovens brasileiros de várias regiões do país também, e eu estava conversando lá com eles, né, galera? Quero entender também um pouco a perspectiva de vocês para eu tentar traduzir isso e falar um pouco fora da minha bolha e ter uma visão mais ampla quando eu falo da percepção da saúde mental do jovem brasileiro nesse contexto que a gente está. E aí, assim, foi muito engraçado, porque o pessoal, o resumo da conversa foi: Isa, chega lá com uma plaquinha dizendo, manda ajuda. E, assim, eu acho que é engraçado, mas, assim, eu acho que é importante a gente olhar para isso, né? Porque a gente vem de um contexto muito pesado de pandemia. A pandemia foi pesada para todo mundo, no mundo inteiro, isso é indiscutível. Mas eu acho que para o jovem do Brasil, é um público interessante da gente entender como que está se sentindo nesse momento com tudo que tem acontecido, né? Eu acho que de todos os processos que a gente vê, de como a pandemia se deu no nosso país, o jovem brasileiro foi um público aí muito pouco considerado nesses processos de gestão, né? E do manejo da pandemia como um todo. E a gente vê agora os impactos que estão chegando e que estão se desenvolvendo, né? Como o Christian falou, a gente não está ainda no pós-pandemia, a gente está com a pandemia a todo vapor ainda acontecendo, mas eu acho que é interessante observar, né? Que quando eu penso na saúde mental do nosso país, a minha humilde visão de uma jovem também, né? Que também é psicóloga e está agora entrando aí nesse mundo acadêmico com mestrado, é que eu acho que talvez um pouco mais do que em outros contextos que eu estudo e observo, no Brasil, o aspecto sistêmico da saúde mental, ele pesa muito mais, né? Assim, a gente não tem como falar de saúde mental no Brasil sem falar de educação, sem falar de economia, sem falar de política, sem falar de gestão. Tudo isso atravessa demais
a forma como a saúde mental do brasileiro, e em especial do jovem, se dá, né? E quando eu estava pensando nisso para vir para cá, eu também pensei muito nesse aspecto da educação que foi trazido pelo Rafael, né? Então, assim, a pandemia, ela trouxe essa mudança de realidade muito brusca na vida, acho que da maioria dos jovens do nosso país, porque tirou do jovem um contexto que era um contexto muito frutífero, que era o contexto, enfim, dos que tinham acesso, o contexto da educação, né? Seja da escola, da universidade, que a gente sabe que é um lugar que vai além só do acessar conhecimento, porque talvez o ensino remoto, ele deu conta um pouco, dentro do possível, desse viés, né? De continuar levando o conhecimento, mas tirou todo o resto que representava a educação na vida dos jovens brasileiros, né? Tirou a socialização, tirou a questão da... Eu acho que a escola ela tem um papel muito estruturante, né, nessa realidade, porque ela é mais só do que a aula. Ela é, de repente, sair de casa de um contexto familiar adoecedor e ter algumas horas por dia ali num outro ambiente um pouco mais saudável. Ela é o lugar que talvez o jovem vai fazer a única refeição do dia dele. A gente sabe que no nosso país isso também é uma realidade, né? Então, assim, quando se retira esse ambiente da vida do jovem, o que sobrou para o jovem nesse último ano no nosso país, né? E aí eu acho que essa falta de estrutura interna mexe com todo o resto da estrutura interna, né? Então, aí entra a solidão, entra o tédio, né? Entra o contato muito mais próximo com questões, enfim, de ordem familiar, de ordem socioeconômica, né? Que, de repente, o jovem conseguia se proteger um pouco mais. E eu acho que quando a gente conversa de forma bem realista e pouco romântica e idealizada, eu vejo o jovem hoje, assim, os jovens que eu tenho contato, brasileiros, né, que não chega nem perto de sair todo mundo, mas eu acho que existe muito esse cenário de uma desesperança mesmo, indo aí um pouco contra o Christian, que chegou aqui super esperançoso, mas eu acho que é importante a gente pensar nisso, né, de como que tá a energia desse jovem hoje, porque eu acho que falar disso também é falar de saúde mental, né, assim, por isso que eu acho que são peças de um quebra-cabeça que se somam muito, né, então... até somando um pouco essa pergunta final do Christian, eu também acredito que o jovem ele pode ser protagonista em muitos processos, mas eu acho que para isso precisa haver um combustível, né? Assim, precisa haver um chão, precisa haver um terreno que o jovem consiga caminhar, e esse terreno agora está parecendo muito uma areia movediça, sabe? Está muito instável. E aí, como é que o jovem consegue caminhar, né, nesse terreno? Como que ele consegue protagonizar essas mudanças que precisam acontecer? E ele precisa também ser parte, porque dizem respeito a eles, né? Esse é o público que vai estar agora, que vai estar no futuro e precisa participar dessas discussões. Mas aí eu fico pensando isso, né? Assim, se o jovem brasileiro está cansado, se o jovem, que é para ser a pessoa com, né, o grupo com mais energia de protagonizar as mudanças no país, o que isso fala da nossa realidade, né? Então, eu acho que é interessante a gente pensar nisso e tenho mais perguntas do que respostas, por isso que eu também não quero tomar o tempo do diálogo aí, porque eu acho que tem muita coisa boa para vir. Mas eu acho que é importante entender isso, né? Que a gente vive um contexto que está instável para todo mundo e que está todo mundo tentando se estruturar. Mas eu acho que o olhar para o jovem, ele precisa ter muito também um pouco desse realismo, né? De entender como que todas essas crises, elas chegaram até esse público em específico, que eu acho que foi tão pouco contemplado também pelas medidas que foram sendo tomadas, e entender como que esses projetos, essas ideias que a gente pensa a nível local, a nível global, eu acho que existem N caminhos que a gente pode trabalhar, né, para desenvolver a saúde mental dos jovens, mas sempre entendendo que a gente também não pode, e aí até usando uma expressão que eu não sei se é muito traduzível, mas ficar enxugando gelo, né? Então, assim, criando programa, criando ferramenta, criando iniciativa, mas daí esse jovem chega lá para participar desse processo e, de repente, ele está vindo de um contexto de insegurança alimentar, ele está com fome, ele está triste, ele está cansado. E aí, qual vai ser a eficácia, né? Então, assim, é ter realmente muito esse olhar sobre o todo, mas também sem perder de vista as soluções, porque a gente também precisa ser prático e chegar em algum lugar com essas discussões, né? A gente também não pode só ficar aqui debatendo, mas eu acho que, enfim, é somar todas as peças desse quebra-cabeça e entender que tem as oportunidades, tem os desafios e, aos poucos, tentando encontrar respostas, pelo menos é o que eu ando tentando fazer também. E acho que é isso.
Great. Thank you so much, Isabella. And thank you to the Christian and Rafael and Pedro and Ana for all of your insights about the various issues related to youth mental health in Brazil. The thing that strikes me as we hear, you know, very different perspectives from different parts of Brazil, and then of course from our colleagues in Colombia and the Amazonian region, is this understanding that mental health is affected by so many different things and hits people so sort of individually, right? We heard about the inability to go to a service because you can't pay for a bus ticket, right? That's something that if you're designing a policy or if you're designing an intervention, you need to think about that, as Isabella said, cross-cutting sort of issue that relates to it. We also heard earlier from Professor from the professor and the colleagues in Colombia about how the connection to nature and tradition has sort of waned a bit, or it has lessened in young people's minds, and really honoring the importance of that tradition, that sort of groundedness that people feel on an individual level. It's very striking to me how rich this discussion is when it comes to the need for individuals to take care of their mental health, and then for people who are working systemically to recognize that individuals' realities are so, so complex and different. And if you are in a position of power or in a position of influence, it's your responsibility to navigate that complexity, to address the complexity, and not to shy away from it. So thank you so much for all of your thoughts. It's been so enlightening for me to hear, not knowing much about the cultures that you are living and working in. It's really, really a pleasure and a privilege to be able to listen to you. I don't want to talk too much though. He's frozen. Sorry, I think Peter, he obviously didn't talk too much because he's been cut off. So so maybe I'll just intervene while Peter, we get Peter back on screen. I think just to echo what Peter was saying, it's been a really rich discussion this morning, just to hear from the different perspectives. And now we have an opportunity to hear from people who would like to put particular questions to any of our panelists or who spoke this morning. So I'm going to open the floor and see if we have any people who want to ask any questions. You can either raise your hand or feel free to put a question into the chat. And we have a question from Louise. Louise, feel free to ask your question, please. Isabella, adorei a sua fala. Eu acho que o ponto que você está trazendo de conectar os diversos pontos, eu acho que isso é fundamental para que a gente possa efetivamente escutar o jovem. A gente teve a possibilidade de trabalhar nesses últimos 6 meses com a adaptação de um protocolo da Unicef de engajamento de jovens nesse processo de envolvimento em discussões e construção de programas para promoção de saúde mental. E eu acho que cada vez mais a gente tem que trabalhar para a construção de uma agenda comum, né? Eu sou um grande fã do trabalho do Christian, do Pedro, do IDEA, do Ame Sua Mente. E a gente, na minha opinião, né, eu acho que a gente tem que fortalecer as instituições que trabalham junto com o jovem, por exemplo, a Ju, da SEC, né, a Vitaleri com a Karen, a própria Luciana com o Instituto Cactus, e avaliar o que a gente pode fazer além da pesquisa. A pesquisa ela é fundamental para a geração e construção de evidência, só que eu acho que a gente precisa pensar o que pode chegar na ponta e como é que a gente pode escalar esses modelos. E é só justamente com a convergência desses pontos que a gente acaba trabalhando é que a gente vai conseguir ter esse objetivo. A pesquisa, muitas vezes, ela acaba atuando num contexto muito restrito, né? E até o Pedro comentou que eventualmente a gente trabalha aí em hospitais universitários que tem uma realidade completamente distinta do que a gente vê no país como um todo. Então, acho que efetivamente essa construção e esse alinhamento de objetivos é o que vai fazer efetivamente a gente conseguir escutar o jovem. Então, eu até conversei com o Christian, acho que na semana passada, retrasada, acho que o chatbot do IDEA, ele é fantástico.
Só que a gente for ver, tem o chatbot do IDEA, tem o Pode Falar da Unicef, tem o Engajadamente, que é um outro chatbot, ou seja, a gente acaba tendo diversas iniciativas e a gente não consegue dar vazão, a gente não consegue escalar essas iniciativas, porque é muita gente boa eventualmente trabalhando com o mesmo objetivo, só que de uma maneira separada. E aí eu acho que efetivamente essa construção dessa agenda conjunta é onde a gente pode chegar para realmente fazer a mudança acontecer. E acho que o Christian tocou num ponto, né, em relação à dependência do governo. A gente está vivendo uma situação periclitante, né, do nosso estado e o quanto que a gente tem em termos de financiamento de pesquisa. E até os próprios grupos de pesquisa, quando a gente pensa nos digitais, a gente acaba concorrendo com o financiamento dos projetos. Então, a colaboração entre esses grupos acaba sendo um pouco restrita. E na minha percepção, né, só com o apoio do investimento privado e essa construção de uma agenda comum, é que efetivamente a gente conseguiria escalar esses projetos que a gente acaba trabalhando aí de uma forma um pouco separada, com o mesmo propósito, mas de uma forma um pouco separada ainda. E por isso que é legal também esse evento da Origin, justamente para trazer um pouco essa discussão à tona. E vou parar de falar para a Júlia, a Júlia levantou a mão. Hoje, na abertura do Fórum da Infância e Adolescência, da Unicef, teve uma representante brasileira que ela falou que a gente vive com um vácuo inspiracional. Então, assim, acho que, pegando um pouco do gancho da sua fala, a gente precisa construir esse alinhamento de agenda para que a gente consiga escalar essas iniciativas e a gente consiga ser essa inspiração para os jovens, para dar essa energia, esse gás que você comentou na sua fala. Mas muito legal, adorei, Isabela. Olá, nossa, eu acho que nós brasileiros estamos polarizando aqui, né? Desculpa, colegas colombianos, mas bom, vocês ouviram, né? Eu acho que assim, fiquei super aqui fomentando um monte de ideias, né, de coisas com pessoas que eu não conhecia do Brasil, de ouvir o Christian, que eu tinha ouvido em alguma live o próprio Ame Sua Mente, que eu conheço umas pessoas, ouvi a Isabela, a jovem Ana, que coisa linda, né, juventude presente nessa pujança. E aí eu queria falar um pouquinho para vocês, muito rápido, não vou ter tempo de explicar tudo, mas assim, nós, a FEC, somos parceiros estratégicos do Unicef, implementando, né, ações em promoção de saúde mental. Como nós fomos fundados em 2004 e desde de que nascemos, implementamos, né, programas baseados em evidências em escolas, fazemos formação de professores, cuidamos do contexto do whole school approach, né, fazendo formações de famílias, tendo todo esse contexto, né, a gente desenvolveu esse olhar sistêmico que tanto, né, acho que Christian colocou, Isabela ressaltou, né, que o nosso problema no Brasil, né, ele é multifatorial. Então, assim, a SEC, desde que começou a pandemia, ela tinha desenvolvido uma ferramenta chamada Caixa de Ferramentas, né, no instrumento, não é um programa em si, porque ele está sendo avaliado agora, né, a gente está no grupo controle dele, é um Use to Use Mental Health Toolbox, ele foi premiado pela 100.org, que é uma organização finlandesa, como uma inovação, são rodas de conversa estruturadas em promoção de saúde mental de jovem para jovem. Eu me inspirei desde que eu vi o paper de vocês, Greg, lá do Fórum, né, Global de Economia, da experiência de vocês de colocar o jovem no centro, né, da decisão de poder, né, como ele fomentar a sua própria saúde mental. A gente, com a pandemia, adaptou, começando com povos, com comunidades da Amazônia, do território amazônico. E aí a gente, de forma sistêmica, trabalha profissionais na rede de apoio, professores, assistentes sociais, health assistants, pessoas da saúde, da área de garantias de direito, né, da segurança da criança e adolescente, e os jovens. Então, a gente tem duas ações, né, esse projeto cresceu da Amazônia para o Sudeste e agora ganhou
vamos dizer, o território nacional. A gente capacitou 1.000 jovens, deles 400 participaram dessa pesquisa que a professora, liderada pela neurocientista professora Nara Andrade, que está num pós-doc em Harvard. A gente está no grupo controle agora, então a caixa de ferramentas, esse instrumento que foi, né, premiado pela 100, ele vai passar por todo esse clima. Então, eu não sou acadêmica, mas a gente está sempre de mãos dadas com a academia, eu acho que, assim, queria muito me aproximar de todos eles, porque o que eu vejo? Como a gente nasceu de um viés da psicologia, muitas vezes a gente aplica uma série de escalas, né? E a gente nunca perguntou para os jovens, a gente sabe que o sistema está falido. Ou seja, o jovem nunca, olhando a pirâmide do IASC, ele nunca acessa ao serviço em si, né? Eu converso com um jovem de Natal que tem um CAPSE para 900 mil habitantes, né? Então, assim, são disparidades no Brasil de falta de serviço. Então, eu acho que, ao mesmo tempo que nós da SEC somos uma ONG que trabalhamos, né? A gente tem um lema que é promover para prevenir. A gente trabalha sobre um framework da professora Margaret Berry, né, da Irlanda, que é, né, ela tem uma chair da OMS em mental health, saúde mental, na Irlanda, e a gente trabalha com ações de promoção. Eu não estou lá na ponta, né, mas formar esta cadeia, né, pegar os nossos jovens, né, que estão hoje a gente tem um grupo de jovens que desenvolveu trilhas de jovem para jovem. Hoje mesmo, jovens não, eu convidei jovens, não puderam vir, porque eles estavam numa preparação para uma roda de conversa com jovens que eles vão ter no sábado. Então, a gente tem hoje um grupo enorme de jovens, né, que a gente, né, estão ávidos para fomentar, mas todos eles também têm as suas questões. Então, assim, né, fazendo, né, de forma curta, encurtando aqui o caminho, eu acho que o que o Beto traz, né, é muito importante. Eu acho que somar esforços que vão desde a promoção até, né, a questão do tratamento, né, eu olho dentro dos pilares promoção, né, prevenção e tratamento, né, eu acho que a gente tem que estar de forma, né, articulando e unida. Eu faço parte, né, também de grupos de pesquisa com a Universidade de Leicester, faço com a Anna Freud Center de UK, a gente está sempre conectado. Então, assim, estou de, né, braços abertos para a gente com o Beto vai buscar 2022 trabalhar nos protocolos. Eu vou acessar aqui as questões de vocês, buscar desses jovens que não falam inglês, muito poucos, por isso é que às vezes a gente tem essa barreira, né, de poder talvez estar conectando de forma mais ampla, mas fico feliz de ter oportunidade de falar nossa língua materna, que eu acho que isso vai, né, possibilitar a gente, ano que vem, ter um monte de jovens, né, pelo menos aqui, né, abaixo da minha idade, com certeza, muito. Então, muito obrigada, e estamos aqui nesse espírito de vamos colaborar. Eu acho que a gente tem que unir força, o problema é muito grande, o desafio, que diz a Isabela, né, é muito grande. Então, e todos vocês, muito prazer e boa noite, obrigada pela oportunidade. Thanks very much, Juliana. And I think, yeah, you raised some very important points. And I think one of the things that we've learned on our journey of sort of reaching out across the globe is the importance of collaboration and working together and learning from one another, because not one single group, you know, has the answers. And I think we've all learned an incredible amount from the work that we do with young people and obviously in partnership with young people. And it's a continual journey, I think. And, you know, the field of youth mental health is relatively new. And so I think we are continually learning, and particularly when we have pandemics thrust upon us like we do at the moment, you know, that learning just, you know, is quite incremental, I think. So, and also very important. We've got time for maybe one or two more questions. I just had a quick question myself, and it was really of Anna and your team working. You
Ana, you were talking about sort of the utilization of technology and particularly WhatsApp. And I think it's something we hear a lot about internationally, that lots of young people in lots of countries are using WhatsApp as a tool. And I'm just curious to know your thoughts on, because one of the things I think we do is we often do go down a path of developing quite sophisticated technology that we think young people will engage with, you know, in relation to apps around mental health. And often it's done without sort of the engagement or involvement of young people. So I'm just curious to get your thoughts on, you know, the work that you've done with young people and their view on engaging with technology, but particularly using formats that are already available to us, like WhatsApp. Eu acho que logo no começo, a gente viu realmente, a gente teve a felicidade, na verdade, de ter alguns dados já que nos indicavam, assim, para além desse feeling e para além da nossa experiência, assim, que mostrava que o jovem estava usando muito fortemente o WhatsApp. E logo quando a gente iniciou, foi justamente, eu acho que um conjunto de coisas. Primeiro que o WhatsApp, ele permite que a gente aplique esse formato do chatbot de uma forma que é relativamente fácil, assim. Existem, obviamente, conhecimentos técnicos, conhecimentos de programação envolvidos, que, enfim, aí a gente conta com a ajuda do pessoal da computação mais fortemente, assim, mas que ele permite que isso seja feito de uma forma que é relativamente fácil, barata e muito replicável, porque as pessoas podem começar a chamar esse número e esse número se torna um número do nosso chatbot. E justamente quando a gente engajou os primeiros adolescentes, a gente viu que a adesão estava bastante alta. E quando a gente foi conversar com eles, eles nos falavam: "Não, mas é porque eu já estava usando isso, eu já estava ali falando com seus colegas, falando sobre coisas da escola, coisas, enfim, eventualmente do trabalho, e esse número me chamava e eu conseguia já usar essa ferramenta." E eu acho que essa facilidade, assim, é a facilidade com... Eu acho que, obviamente, existe um componente, assim, do nosso chatbot, ele tem um dos grandes feedbacks que a gente recebeu, que era como se alguém quisesse saber como era meu dia. E isso me deixava feliz. E eu falava com esse meu chatbot sobre como tinha sido, o que eu tinha feito. Então, acho que foi essa junção, assim, de estudar um espaço que ele é relativamente livre, porque dentro das restrições tecnológicas, os jovens, eles podem usar espaço para falar o que eles quiserem, né? A gente não regula e a gente não, nem nesse primeiro momento ouve nada, assim, então ele já tem essa liberdade e é uma ferramenta que tá no dia a dia, tá no celular deles, né? Assim, acho que independente da enfim, quando a gente tem aplicativos, acho que tem muita questão do sistema operacional que vai depender e vai afetar, e ele não, o WhatsApp ele já está usando e já está tendo esse contato direto, muito fácil, assim. Thanks very much for that, Ana. That's great. And yeah, it's great to know that there is a level of comfort there for young people in a tool that they're obviously already using and is very then easy to adapt for different purposes and contexts. So I think that's really useful to hear that. I think we're almost at time, so I might hand over to Peter, who is going to close us out. But just on behalf of the Origin Global team, I again wanted to thank all our presenters and in particular our interpreters who've done an amazing job today. You know, it's been incredible. So thank you, everybody. Over to you, Peter. Thank you, Craig. And also just to say thanks to everyone who prepared for this call on the Origin side and all of our interpreters. You see all of the hands clapping there in your Zoom window. So I hope it was worthwhile and good enough for you in terms of preparation as well. We would like to stay in touch if you don't mind. So we have a newsletter that's coming out already next week. It is in English, although we would be definitely willing to see if and how we can translate it into different languages over time. We're going to have a small write-up about this event and some of the other work that we've been doing, if you would like to see that newsletter. And then please get in touch with us. You see our contact information on the screen there. Thank you, Pin. And any general questions, you can send it to that first email, the general
Origin Global address, but then you can also reach out to Craig or Ella or myself directly, and you have the website there, origin.org.au/about/origin-global, to read more about what we're doing. I wonder if the interpreters said all of that as well. Anyway, it's been a lovely, lovely time. I will leave all of you to your evenings, or in the case of my Australian colleagues, to the rest of your days. Thank you so much, and we'll be in touch. Have a lovely evening. Goodbye.